Me dá 10 minutos para ir lá e garantir que o canalha esteja morto. Vamos, Tenente Baird. Foi de tenente a criminoso de guerra em menos de uma semana. Descansar. Os acusados não têm direito a um advogado de defesa e não podem questionar a autoridade deste tribunal. E podemos saber por que está fazendo isso agora? Na conclusão deste tribunal, emitirei um veredito justo e preciso. Sei. Claro que vai. Estamos sendo acusados de exercer nossa função? As acusações serão definidas conforme seus depoimentos. Agora, Tenente Baird, comece pela última vez em que nos vimos. Nossa missão era encontrar um comboio de suprimentos, mas as coisas começaram a dar errado. Como foi exatamente que as coisas aconteceram, Tenente? Gradualmente. E depois, de repente. Seja o que for, parecia que estava indo direto para o nosso comboio. Coronel, vou dizer o que vimos. A arma secreta dos Grubbs. Segundo você, Tenente. Segundo você. Sai da frente! Inimigos! Sentir sua falta. Fomos o mais rápido que pudemos, senhor. Não havia como salvar aquele comboio. Nosso velho comboio tinha sido arrasado. Em minutos. Nunca vi algo assim. Havia meia companhia aqui. Gretchen! Jorge! Vocês entraram em algo de onde não podem. Agora! Abaixa aí na frente! Fica bom! Cuidado com a mira, idiota! Buraco feioso chega! Preparar para tirar.
Vou seguir. Coronel Loomis, aqui é o Tenente Bert. Problemas, senhor. Nosso comboio acaba de ser destruído. Então vá para o Museu da Glória Militar. Está sendo atacado. Senhor, seja o que destruiu o nosso comboio, ainda está por lá. Ok, Tenente. Sim, senhor. Vamos, Kilo. Vocês ouviram o cara. O museu ficava do outro lado do rio. O lado que a CGO não controlava. Quem sabe conseguiríamos atravessar sem ser notados. É, legal. Isso aí até me lembra minha adega. Espera aí. Você tem uma adega? Sai daqui, senão vai morrer! Acho. Parece que eles não querem que cheguemos ao museu. Éramos apenas quatro. Nossa chance seria maior se atravessássemos alguns edifícios. Estava claro que a evacuação não deu muito certo na Cidade Velha. Imaginei onde estavam todos. Temos um canto seguro! Acerte-o! Não primeiro! Agora sei porque precisavam de reforço! Sai daqui, senão vai morrer! Ah, ai, seu merda! Boa! Estou feliz de estar recebendo. Você não me viu? Olha só o que... Caramba, nunca vi tantos grubs juntos na vida. Eu sei. Vamos entrar. Todos no terraço foram exterminados. Todo mundo? Loomis nos enviou. Pra onde vamos? Você não é Onix. Eu sou. Você não é Cadete. Fique aqui e defenda essa área. Ala leste sendo atacada. Ótimo. Somos a primeira linha de defesa da Guarda Onix. Vamos mostrar o que soldados comuns fazem, Kilo! Temos um buraco de grunts! Aí!
Só 4 homens aqui! São 3 a mais do que você precisa! Ideou! Vem me pegar! Anda, sai! Carne fresca! Ainda não terminou. Voltei pro jogo. Senhor, estão nos atacando. Não estão. Senhor, temos que recuar. Você acha que vai melhorar se fizermos isso? Não, senhor. Então não vamos para lugar nenhum. Se não formos rápidos, eles não vão conseguir. Black Fork falou que perderam a ala leste. Ele não falou que eles perderam tudo até chegar lá. Você! Controle a sala. Tem alguma coisa grande lá fora. Detesto essa sensação. Mas o que que é isso? Esse é o fim de Halvor Bay. Seguir os Onix parecia ser a melhor ideia. Com certeza não era. Paddock. Se tiver informação sobre aquele Grub lá em cima... Eu tenho uma informação. Fique longe dele. Algum sinal dos guardas Onix? Devem ter saído rápido daqui. Por aquele buraco! Isso é rastejar demais e ovos demais. Eu prefiro atirar em alguma coisa que ande sobre duas pernas, pra variar. Eu consegui ouvir vozes de novo nas comunicações. Nada muito claro. Se conseguíssemos voltar lá em cima, ficaríamos no ar de novo. Vamos estar fora de lá. E agora? Bem, vamos ligar para ver se o controle sabe o que está acontecendo. Tiro para controle. Chamo o Loomis. O que foi, tenente? Ah, coronel, um Grub pilotando um monstro exterminou todos os rifles do museu. Solicito orientação. Mate o Grub. Controle o museu. Coronel, aqui é Pado. Esse grupo em Gorásnia é chamado de Kar. Aqui não é Gorásnia.
Meu exército atirou tudo nele. Coronel, e o míssil Light Mass? Cadete, deixe a estratégia para as altas patentes. Não quero ouvir vocês até que esse bicho papão do Pedro esteja morto. Eu... É confidencial, mas tem um aqui em Helvo. O inventor leciona na academia. É, professor Elliot. Eu trabalhei em seu laboratório em Lacroix antes dele se tornar militar. O míssil obtém energia da emulsão refinada. Quanto mais, maior a explosão. Graças ao seu grande estouro. Nossa. A que distância você estava do ponto de impacto? Bem perto. Essa coisa poderia queimar a cidade inteira. Esse é de baixo rendimento. Com o martelo da Aurora, Elliot abandonou isso. Baixo rendimento? Baird, tenente. Para disparar isso, teria que obter o sinalizador de mira, códigos de lançamento, ativar o míssil no local e obter a aprovação do comando. Controle, aqui é Kilo. Então, vamos ativar o míssil Light Mass e usá-lo para matar o General Carr. Alguma objeção? Tudo certo. Ok, vamos, cadete. Vai voltar para a academia. Isso é uma ordem. Cadete Hendrick, estou curioso para saber o que é preciso para convencer um cadete da Guarda Onyx a roubar uma das armas mais poderosas da CGO. Eu fui contra, senhor. Isso mesmo. Corre pro papai. Devia demonstrar a mim e ao exército em que se alistou um pouco de respeito. Eu tentei fazer isso. E vejam no que deu. Cadete? Coronel. Como cadete da academia, tive que ver se meus amigos estavam bem. Seguimos a rede principal do esgoto do museu até a academia. Era a única forma de chegar vivos. Se eu ia morrer, preferia que fosse dentro da academia. Karn já esteve lá. A luta acabou e meus amigos estão mortos. A única forma de vingá-los é pegando o sinalizador do míssil Light Mass no laboratório do professor. Vocês da CGO não fazem ideia de quantos espiões a URI mandou para esta academia. Pena que todos falharam. Atirador! Vai! Vai! Veja, do lado! O River se aproximando! Reforços do inimigo! Mais inimigos! É assim que eu gosto! Consegui!
Que pena que teve que partir. Pode vir! É hora de entrar, não é? Sim, encontre o sinalizador do míssil Light Mass e depois dê o fora daqui. O campus foi atingido. Demais. Se eu visse corpos, não olharia de perto. Não aguentaria reconhecê-los. Espero que o laboratório esteja ok. Desde que o sinalizador esteja intacto, tanto faz. Peguei! Isso é tudo. Pra onde, cadete? Um instituto de ciência e tecnologia, atrás daquela porta. Cuidado, essas coisas atacam quando ficam agitadas. Então acerta a cabeça deles antes que cheguem perto. Ninguém entra no laboratório até passar pela segurança. A menos que seja um grub. Aí é só cavar um túnel. Tem grub no laboratório! Granada! Eu tô sem munição! Lançaram tinta! Eu que matei! Choque! O laboratório está diferente desde a última vez. Trabalhava aqui? Ajudei a testar uns protótipos de armas. O professor Elliot era caidinho por mim. Ah, ok. Não se mexe. Os fixadores ainda estão no lugar. Deve ter um botão por aqui. Tá brincando, né? Esse é o nosso sinalizador? Essas unidades são robustas, duráveis e podem se camuflar. Vai acabar gostando dele. Ele não se camufla? Não dentro da academia. Campus anti-camuflagem. Temos que protegê-lo até a saída. Bot, pode nos tirar daqui? Dali, teríamos que seguir o bot para fora do campus e não deixar que o atingissem. Quando o bot apita e congela é porque temos companhia. Ele só se move se for seguro. Já sabemos disso, Kate.
Na verdade, eu não sabia disso. Prepare-se e vamos andar. Bote para que lado? O que foi, baixinho? Tem alguma coisa ruim lá fora? Prepare-se para matá-lo. Nunca lutei tanto por algo que faz tantos bips. Major, tenho visão aérea da academia. Alguns locos, mas nenhum contato com o Reeves. Estamos recebendo fogo de troika, senhor! Evadido! Falha no rotor! Pô, não acredito! Droga, eu! Bom, eu então acabou, que... né? Mayday! Por enquanto, sim. Estava imaginando se o bot sabia mesmo como sair do campus, mas como não havia ninguém no controle, só nos restava segui-lo. Não era a única opção, cadete. Poderia ter ido para casa. Se o senhor diz... Já escutamos, baixinho. Se abaixe e levante os escudos. Kilo, proteja o bot! Foi mal. Finalizador! Eu que matei! Carne fresca! Granada! Alguém ajude aquele bot! Meu ativo! Passamos por esse pátio quando entramos. Estamos quase saindo. É o Raven que vimos antes, não? É. Vamos recuperar o equipamento que pudermos. É só o que podemos fazer agora. Eu não consegui entender nada. E você, entendeu? Alto e claro. Preparem-se! Deve ter equipamento nos destroços. Agora é meu! Aí! Ninguém é um amigo!
fogo, percebe? Está vazia! Área limpa! Você vai na... na frente, baixinho. Temos que dar um nome para essa coisa. Viemos em busca do sinalizador. E pegamos. A próxima parada era a casa do professor Elliot em Seahorse Hills. Torci para que ele tivesse mais sorte contra os Grubbs que meus amigos. Então, Paddock. Você está aqui como Major Paddock da URI ou como Soldado Paddock da CGO? Aquele que você menos gostar. O programa Braços Abertos pode ter cedido a você o nosso uniforme, mas nós continuamos inimigos. Bom, vamos resolver isto como inimigos, então. Ei, já chega! Abaixe-se. Vocês Gorazines não eram conhecidos por tratar bem os prisioneiros. Sei que não sabem nada sobre isso. Eu não diria isso. Você não parece ser um cara que aceita ordens. E por que seguir Bert? Considere que eu tinha um motivo pessoal. Crescendo na URI, é claro que ouvi falar sobre as lendárias mansões de Halvor Bay. Mas nunca imaginei que as veria desse jeito. Grubbs detonaram esse bairro. Seu professor mora aqui? Como sabemos se ele ainda está vivo? Não sabemos. Cidadãos de Halvor Bay, fiquem calmos. Sua cidade está sendo atacada. Durante operações militares, soldados da CGO podem ter de entrada, mandar ou aberta. Prepare-se! Eles estão chegando! É assim que eu gosto! Inimigo à vista! Sai da frente! Fica bom! Viu! O buraco do Grubbs está aberto! Sou um talento, cara! Temos que ir. Falta muito até a casa do Hélio. Fiquem calmos. Sua cidade está sendo atacada. Durante operações militares, os soldados... Tem uma estátua dessa no meu hall. Você tem o hall? Tínhamos o bot, mas ainda precisávamos dos códigos de lançamento para o míssil Lightmass. O amigo de Baird e Sofia, professor Elliot, era o único que os tinha. A mansão do professor estava perto.
Se ele ainda estivesse vivo, eu serviria um drink a ele. Ou uma dúzia. A mansão do professor ficava do outro lado daquele abismo. Estávamos perto. A mansão do professor está revidando. É o sistema de segurança da casa. Não tem como passar por ele. Então viemos até aqui para nada? Tem outra entrada, não é longe daqui. Uma entrada para os mais chegados, digamos assim. Então, você deve conhecer bem este professor. O suficiente. É por aqui. Porteiros, os brancos derrubarão a casa se não impedirmos! Cuidado! Aí, abaixa aí na frente! Tá feliz em me ver, não tá? Aí, abaixa aí na frente! Boa! Vocês entraram em algo de onde não podem. Ainda não terminamos. Barreira já era! Nossa missão mudou de novo. Antes de pegarmos os códigos do professor amigo da Sofia, tínhamos que encontrar e destruir aqueles esquadrões de morteiros. Outro morteiro! Sai da boca dele! Cuidado! Acertei o outro! Carne esteve aqui. Todas as cidades do meu país agora estão assim. Ainda havia um. O que era bom. Estava ficando cansado do som dos disparos. Os amigos dele estão chegando. Se importava com o quanto Sofia conhecia esse professor. Mas todos sabíamos que não iríamos gostar do que encontraríamos dentro da casa. Cadete, percebo que você e o Elliot são próximos. Se prepare para o que podemos encontrar lá. Acabei de perder meus amigos, tenente. Meu dia não vai ficar pior que isso. Dentro da mansão, as coisas estavam piores que pensávamos. Acho que o professor não gostou das opções que tinha. Eu não o culpo. Isso não é bom. Bot, ainda precisamos dos códigos de lançamento. Tente hackear o computador do Elliot. Olá, Dr. Elliot. Tem mensagem para você. De Elliot.
Nora. Clark, chegamos ao abrigo e há muitas pessoas aqui. A coisa tá feia. Eu não sei o que fazer. Você nos disse que o abrigo seria seguro, mas há combates lá fora, bem perto daqui. Você disse pra gente vir pra cá, disse que seria seguro. Então é isso. Olá, Dr. Elliot. Sinto muito, cadete. Ele foi meu professor, tenente. O que passou, passou. Então, o que aconteceu? Ele era casado, tinha filhos, foi embora. Sem energia. Defesas externas reiniciando. Aguardem. O que aconteceu? O bot deve ter fritado alguma coisa. Talvez seja a única forma dele entrar no sistema. Sem energia. Defesas externas reiniciando. Aguardem. Caramba! Logo teremos um bando de grandes nervosos aqui! Bot, continue procurando os códigos! Kilo, precisamos afastá-los! Sem energia. Não demorou defesas muito. Defesas externas reiniciando. Aguardem. Homer! Você não me viu? Eu não vou sentir sua falta. Preparar para atirar. Aí. Hero. Olha a beira, cara. Revive. Já vi coisa pior. Abaixa aí. Eu tô sem munição! Está fogo! Preparar para atirar! Ainda não terminamos! Quero munição! Pegaram o bote! Acabou! Eu tô sem munição! Preciso de ajuda! Esta reunião acabou. Olha só! O bot terminou e nós também. Vamos cair fora. Tínhamos os códigos de lançamento e fomos embora. Fiquei surpreso. Até que gostei de algumas mansões que vi hoje. Quem sabe quando isso acabar eu pego uma pra mim. Quem vai negar? Soldado Augustus Cole, você esteve curiosamente quieto até agora. Tá, escutem. O que precisamos fazer é... Você não ouvia de vez em quando o que o seu treinador de rugby dizia? Freshball. Você não é fã? Brincar de guerra? Não. O que está achando da guerra de verdade? Já estive mais confortável. Tente ficar tranquilo agora. Depois, seguimos para Onyx Point.
O local dessas instalações é confidencial, soldado. Eu conheci Halvor há alguns anos. Um dos seus generais era um super fã. Me levou pra passear. Estão chegando! Mais inimigos! Este lugar é uma droga de um ninho de abelhas! Arrepeio! Nunca treinei para um ataque anfíbio! Oh, acho que eu vou ficar com isso. Foi mal. Na primeira vez que estive em Onyx Point, meu guia estava bêbado. Eu também. Naquela época, a segurança do local era ruim. Não sabia dizer qual caminho levaria o míssil Light Mass. Fomos abrindo as portas mais pesadas. Uma hora, a gente ia acertar. Acho que identificaremos o míssil quando o avistarmos. Acho que escolhemos a porta errada. Eu que matei! Errou! Hora de ir, neném! Pode vir! Abaixa aí na frente! Que pena que teve que partir! Fica bom! Aí! Muito bem. Como sairemos daqui agora? Ah. Não tínhamos visto nenhum Gear há muitas horas. Comecei a pensar se não seríamos os únicos restantes em alvo. Até eu estava meio preocupado. Karn está tomando o porto. Eu tinha amigos lá. Todos tínhamos. Ah, tudo bem. Com certeza eu já estive aqui antes. Vamos até o elevador. Atiradores! Mata eles! Não temos proteção!
Estamos no avisado! Estou ferido! E vamos nós! Eu estava preocupado, achando que eles já tivessem encontrado o que procuravam. Karn e também o míssil Lightness? Eu não gostaria de viver nesse mundo. Diga a ele o que estamos fazendo. Tá bom. Coronel Loomis, Tenente Berto falando. Tenente, qual é a sua posição? Onyx Point. Acabamos de ativar o Light Mass e estamos quase... Nem mais uma palavra, Tenente. Aquele míssil está guardado no silo por um motivo. Coronel, não faz ideia do que irá combater. Sei exatamente o que irei combater. O Grump que matou uns índios que não valem nada. Apertaria a mão do desgraçado se pudesse. Então você e seus homens vão morrer. Tenente, prenda o soldado Paddock e fique naquela rocha. Aliás, não. Cadete Hendrick, prenda ele e o Tenente Paddock, caso ele resista. Aqui é Omega 2. Estamos presos a 2 quarteirões do museu. Precisamos da evacuação. Providenciando. Em uma hora conseguimos um Raven. Não temos uma hora! Poderíamos chegar lá bem mais cedo. Vou resgatar Omega. Que coincidência. Eu também. Pronto. Pra onde, Damon? De volta à terra firme. Kyrus precisam de nós. Drone! Cai fora! Sem munição. É assim que eu gosto. Boa. O míssil é inútil se os Grubbs o pegarem. Podemos usar o bote para lacrar a porta do outro lado. Com o míssil ativado, nada mais poderia ser feito a não ser voltar para o continente. Ainda não sabíamos exatamente como faríamos isso. Estou ficando de saco cheio desse som. Aí, boy, se manda! A praia tá limpa! Entendi! O bote sempre tá certo e eu tô sempre errado. Estou chegando!
esta reunião acabou. Coqueiro! Estou ferido. Voltar com um barco desses. Esse é o plano. Vamos acabar com isto, Kilo! Vocês me deixam impressionado. Respeito, que tal considerar o adiamento do tribunal para... Você poderia considerar voltar lá e lutar, capitão. Senhor, eles estão bem perto. Será uma breve caminhada. Isso é loucura. Estou esperando você. Prossiga. O míssil Light Mass estava pronto. Precisávamos encontrar Karn, colocar o sinalizador perto e disparar. E onde estava Karn? Bem, Omega derrotou suas semeadeiras no museu. Acho que ele queria cuidar daquilo pessoalmente. Como sabemos que o Grub Malvadão vai estar no museu? Loomis anunciou que vai mandar os Gears da cidade para o museu. Deve ser uma armadilha. Coronel Loomis... Karn já dizimou várias companhias Onyx. Pensava mesmo que tinha as coisas sob controle. Esses Grubs são mais espertos do que pensamos. Nós estamos saindo, Kilo! Paddock, espero que essa coisa de vitória não... Você sabe. Não esquenta. Quando a guerra acabar, podemos continuar tentando nos matar como gente normal. Tinker! Fui aqui, Tinker! É assim que eu gosto! Anda, sai! Cuidado! Túnel de porta! Lançando granada! Você não viu? Kilo, tem uma patrulha chegando.
Vamos fazer uma surpresinha. Ok, dividam-se. Dois para a esquerda, dois para a direita. Teve que partir. Acho que não. Anda, reparte direito. Pode vir. Isso. E aí, voltei pro jogo. Foi divertido, mas precisamos ficar longe dessas patrulhas. Podemos chegar ao telhado se formos por aqui. Naquele dia, a cidade velha parecia deserta, embora não tivesse sido evacuada adequadamente. Para onde foi todo mundo? Agora descobrimos. Para os telhados. Pensaram que seria seguro. Pensaram errado. Guia, civil, tanto faz para os Grubs. Nessa guerra, não importa. Isto não é uma guerra, é um extermínio. Ben, alguns velhos amigos vieram nos visitar. Acho que Carne ofereceu um prêmio por nossas cabeças. Estamos perto do maldito museu. Quanto mais perto chegávamos do carro, mais ferozes eram as lutas. E tudo naquele lugar cheirava a morte. O
Nenhum lugar bom. Estamos perto, Damon. Sim, estamos quase lá. Não ataque sem necessidade. Só lutem se estiverem encurralados. Senão, explodam. Mas que inferno! Essas coisas mataram meu marido. E eu sei como você pode se juntar a ele. Não... Sem munição. Ai, seu merda! Sou um talento nato! Boa! É isso aí. Vamos, Kilo. O museu está perto. Rápido! Estávamos perto agora. Só lamentei ter que sacrificar o Bot para matar Karn. O baixinho nos ajudou muito, mas tínhamos um dever a cumprir. Não podemos segurá-los para sempre, controle. Precisamos da evacuação. Trabalhando nisso, sargento. Estamos feridos, controle. Por que não manda o Raven do Loomis pra cá? Quase lá, Kilo! Tô louco pra soltar o míssil na cabeça daquele... Aí! Ai, meu merda! Boa! Vamos ao lado agora! Ai, seu merda! Vamos lá, gente! O fim está à vista! Tchauzinho! Olha só, que beleza. Últimas palavras para o nosso amigo? O quê? Pro Bot? Qual é o nome mesmo? Jack! Não. É Troy. É um nome péssimo. Não por muito tempo. Cadete Hendrick, qual é a sua posição? Droga. Ajudando uma unidade, senhor. Que unidade? Ficaram na ilha conforme a ordem? Coronel, se não dispararmos o Light Mass, todos em Halfo Bay vão morrer. Tenente, ouça com atenção. Aquela arma está sendo guardada por homens mais espertos do que nós por um motivo. Se dispará-la, vou te julgar e executar. Ok, te vejo na corte. Sugiro que procure cobertura, senhor.
Aqui é Omega 2. Tudo pronto, a área está livre. Conheço aquele som. São os tambores da guarda pessoal de Karn. É o último som que muitos Gorazdi já ouviram. Achei que se matássemos o Karn, os Grubs parariam de lutar. Essa guerra ainda vai fazer de mim um pessimista. Olha, Karn tinha que morrer. Se eu estiver errado, coronel, o senhor pode atirar em mim. Você ficar naquela ilha, tenente. Este tribunal chegou a um veredito. Alguém tem algo a dizer? Por causa de homens como você, eu combati a CGO. Salvamos muitas pessoas hoje. É, incluindo você. Não tem nada a acrescentar, tenente. Talvez esteja certo, senhor. Nós salvamos... O quê? 1000 pessoas? O míssil Light Mass foi projetado para salvar milhões. Eu sei disso. Mas se Karn tivesse tomado Ralph, poderíamos perder a chance de salvar qualquer pessoa. Thank you.
Que merda! Isso! Ah, droga! Eu primeiro! Boa! Granada! Alô? O inimigo tá ali! Não tá aqui, não! Você tá como, imbecil? É ela que teve que bater. Coltrane sempre consegue o que quer. Esse é o último. Podemos ir agora? Por mim, tudo bem, Cole. Temos uma longa descida pela frente, Kilo. Dá pra levar esse Raven pra fora daqui, Pedro? Vou tentar, mas não garanto a terça. Inimigo à vista! Onde é que foi o Loomis? É, eu espero ter a chance de escrever pra ele. Droga! Aquelas portas não vão aguentar! Eu primeiro!
tiro pra matar! Pedra! Anda, sai! Fica bom! Lançando granada! Estamos quase lá, Kilo! Rápido! Tudo o que restou da grandiosa estratégia de Loomis. Eles pra baixo com uma granada! Cheguei! Desculpe se foi sangue em você. É assim que eu gosto! Regigue! Coronel, de onde você veio? Estava matando os grampos que sobraram. Solta, lenta! O que foi? Granada! Ainda não terminamos. Sai daqui, senão vai morrer! Aí sim! Consegui! Preparado para atirar! O que foi? Estou feliz de estar em seguida! Fica bom! Cuidado com a mira, idiota! É assim que eu gosto! Boa! E vamos lá. Vamos lá. Esse é o meu jogo. Coronel, estamos entrando no Haven para o senhor nos matar em outro lugar? Seu bicho papão? Não é grande coisa. Yeah.
O que a gente faz? Ficamos aguardando. Tem uma diferença entre guerra e crueldade. Guerra é crueldade. E esta guerra não terminou. Uma palavra, tenente. Esta é a última vez que alguém vai te chamar de tenente. Retiro as acusações, mas nunca mais será um oficial. É. Por que desperdiçar toda essa inteligência em um oficial? Senhor. Soldado? Nunca. Sabia que devia ficar de olho em você. Em mim? Por quê? Achavam que você tentaria roubar nossa tecnologia militar. E roubou. Tecnologia militar acessada ilegalmente. Há uma diferença. Ah, desculpe, Tenente Baird. É soldado Baird agora. O Loomis me rebaixou. Meus parabéns. Não conseguiria sem você. Isso significa que eu estou no comando. Perfeito. Cole, existe toda essa tensão entre nós? É... Ok, só pra saber.